isso? Ah, não acredito. Melissa! Tá louca? Você tá louca? Eu só estou dizendo pra Gabizinha que eu estou aqui. Eu não preciso de uma louca me dizer que tá na minha frente, porque eu tô vendo. Ai, que bom que você percebeu, Rafinha. Você perdeu a noção, Mas ela nunca teve noção, Ramiro. Gabi, calma. Olha pra mim, chega, viu? Chega. Tchau, Ramiro. Tchau. Mas o que é que deu em você? Por que você agrediu a moça desse jeito? Eu não tô agredindo. Que palavra forte, Ramirinho. Eu só estou despertando a bela adormecida, amor. Sabe, a memória da Gabizinha? De vez em quando dorme. E eu preciso acordá-la. Arebaba! Amitabha viu a Dariki fazendo comício na porta do templo. Arebaba! Na porta do templo. Quer dizer, não se respeita mais nem porta do templo. Não demora muito esses Dalits. Vão fazer comício dentro do templo, não é, Tchá-Tchá? É, e o jornal tá dizendo que essa puja tem chance de ganhar a eleição. Ah, baguan que ele é, ah. Ah, é? Você deve rodear a cabecinha dele com moedas para proteger do mal-olhado. Meu opache nunca andou com a cabecinha sem ser rodeada de moeda. Sim, queridadinha, eu pinto os olhos dele com cajal toda vez que saímos à rua, não é, Niraj? Outra coisa que você deve fazer é enrolar no pulso dele um cordão sagrado. Protege do mal olhado dos cirangues estrangeiros. Eu ensinei isso à Indira. Mas ela não tinha tempo, precisava arrastar o sari no mercado. Sari, sogra. O que aconteceu? Nem Ravi, nem Raj, nem Shanti estavam protegidos. Caíram nas malhas dos cirangues estrangeiros. Só Amitabha escapou. Quem disse que o tempo melhora as pessoas, hein? Quem disse que a idade traz sabedoria a alguém, hein, Tchá-Tchá? Vira. Ah. O que é que você está resmungando? Não é nem nada. Tô dizendo que a senhora sempre sabe o que diz. A senhora sempre está certa. Eu não soube ensinar nada aos meus filhos. Coitado do meu marido, né? Coitado do meu marido. Raja! Mas ela tá concordando com você. Ati, tadá, hã? Meu pequeno Krishna, o que você está fazendo? Ah, já, já. Dada vai trabalhar. Mamadê. Niterometi. Você, olha. Quando vai sair e vê uma viúva? O que foi? O passe não podia ver essa viúva? Ari. E justo hoje que tenho que fechar um negócio muito importante, Dina! Ari, não marido, podia ver. Eu já vou. Durga! Ei. Durga! Ari, isso não podia acontecer, mas existe tantas coisas para resolver. Um negócio importante. Ari, senhora. Pronto, vamos colocar uma gota de água do Ganges. Tchá, tchá, tchá. Não é auspicioso logo pela manhã sair de casa e dar de cara com uma viúva? Não fale. Quando você fala, você está trazendo para você uma energia que deveria estar afastando. Senhora, o carteiro deixou uma carta para Camila. Camila, você está vendo Camila aqui? Camila mora aqui. Durga, você está vendo Camila? Camila, chama Camila. Camila, tem Camila aqui? É? Tem? Nahi. Então devolve isso para o correio. Devolve. Camila. Às vezes parece que você não pensa, é, Durga? Quem era a carta? Era de Shanti. Deixante. Não devolve a carta. Deixante. Onde é que está? Vê. Deixante para Camila. Vamos ver.